Perdizes é um dos bairros mais privilegiados da cidade de São Paulo. Eu estou aqui com o João, que é responsável pelas vendas, pela Concorde, né? Sim. Do edifício West Side Park. E realmente ele é muito bem localizado, né, João? A localização é nota 10. Fica entre a rua, na rua Itapicuru, 530, entre a rua Ministro Godoy e a Monte Alegre, ao lado do Parque da Água Branca e a PUC lá na Monte Alegre, duas quadras só. E pertinho também do Shopping West Plaza, né? Sim, bem próximo. E para você que está procurando um apartamento pequeno, mas principalmente ajeitado, de bom gosto, moderno, que é o conceito loft que estão trazendo para o Brasil, no seguinte aspecto, é tudo aberto. Então você tem uma cozinha americana em contato com a tua parte ali de trabalho, junto com a sua cama. Agora detalhe, é um dormitório com suíte e um lavabo à parte, que isso é um grande diferencial nesse conceito de apartamento, né, João? Claro, o que diferencia o produto realmente é um lavabo a mais, e um espaço para você dividir de acordo com a sua conveniência. É um conceito de modernidade para quem gosta de um apartamento pequeno, só que principalmente com espaço. Você consegue juntar as duas coisas no West Side Park. Tem uma vaga na garagem e o edifício tem segurança, tem piscina. Ele tem também uma estrutura boa para lazer também, ou não? Sim, além disso, tem serviços opcionais que você vem conhecer no local. E como é que está a forma de pagamento? Muito facilitado. Com 9.900 facilitados, você recebe as chaves. E está com entrega prevista para quando? Entrega em 4 meses. Bom, se você tem o seu crédito aprovado, com uma entrada de 9.900, com você já recebe as chaves e a previsão agora de entrega para agosto de 99. Vou resumir o West Side Park para você. Um dormitório com suíte, além disso tem lavabo, uma vaga na garagem, um edifício que tem piscina, tem segurança e fica pertinho da PUC, perto do Parque da Água Branca, pertinho do West Plaza, em um bairro conhecido como Perdizes, privilegiado. Rua Itapicuru, 530, em Perdizes, o telefone 3871-5149, de segunda a segunda, para ir visitar, não é mesmo? Das 9 às 20 horas, e venha conhecer o nosso apartamento decorado que saiu o negócio. West Side Park.